Yeah, I've been running and running to keep it 100. It's all that I wanted, but lately I don't get the stomach. The higher the summit, the harder the plummet. They know me all over this planet. I'm just a man and I can't understand it. Proud that I win and I did it myself. Probably wouldn't if I got the help. Hearing subliminals all in my cell. Feel like I'm breaking, I'm falling to hell. Told me I'm sick and I tell her, oh well. Rather be dead than to know that I failed. Live for the chase, life is a race. I'm out of space, let me get on my face. I got a taste, want the whole plate. Finna get laced if you step out of place. Like, first off, you don't run nothing. All talk and your team bluff it. My squad, we all dream crush it. We ain't rushing, no discussion. All I know is us made for this. Paid for this, yeah, slave for this. Getting down and I'ma get it right. Get on sight like. And I'ma get it right. Get on sight like. Been down and I'ma get it right. Get on sight like. Never really know when you're gonna go. Why you gotta put another foot in front of yours? Bearing them toes, carry them close. I was never one to care about my mentos. I was like froze, now I'm on fire. Give me that smoke, but I can't get high. We do the most, here to inspire. Doing what I'm supposed, but I can't get tired. Run for your life, every night. See in the dark, blind by the light. I got the spark, I got the pipes. All of my arts coming to life. Had to face my fears while I chase my peers. Then I found my spot. About time that I found myself. I've been out here walking that walk. Like, first off, you don't run nothing. All talk and your team bluff it. My squad, we all dream crush it. We ain't rush it, no discussion. All I know is us made for this. Paid for this, yeah, slave for this. Been down and I'ma get it right. Dead on sight like. First off, you don't run nothing. All talk and your team bluff it. My squad, we all dream crush it. We ain't rush it, no discussion. All I know is us made for this. Paid for this, yeah, slave for this. Been down and I'ma get it right. Dead on sight like. And I'ma get it right. Dead on sight like. Been down and I'ma get it right. Dead on sight like. Let me be myself.
Bem, amigos da Rede Globo, falamos com imagens diretas. A nossa galera aqui, com a nossa turma, com o Caio, com o Júnior, com o Arnaldo, César Coelho, os jogadores vêm vindo aí. E assim que eles entrarem em campo, a prioridade é deles. Um grande espetáculo. Vai ter a posse de bola. Tem jogadores talentosíssimos do meio para frente. Então ele vai dificultar justamente para eles não terem tempo de pensar e criar jogadas. Autoriza o árbitro. Autoriza o árbitro, mexe na bola. Sai jogando. Sai jogando. Carregando a bola, uma das características dele. Carregando a bola, uma das características dele. Calma. Olha o palavrão em inglês ali, a gente pode entender, né? Com tranquilidade, ele sai. Se atrapalha um pouco. Bem-vindo ele aí. Carregando a bola, uma das características dele. Um jogo de muito respeito, muito estudado, muito jogado aí no meio campo. E uma certa falta de competência, digamos assim, dos atacantes. Thiago Silva. Emerson. Olha lá, não tem espaço para ninguém jogar. Mas eles vêm chegando. Tentando o cruzamento. Cruzamento para a área. Dominou bonito. Tocou para o meio. Sai jogando. Tempo vai passando. Vamos para 30 minutos. Tem hora que eles entram tocando a bola. Inclusive, a bola parece que some. É difícil porque a cobertura vem logo atrás. Ele sai de dois e apareceu de atrás para fazer a cobertura. É porque as três linhas estão muito perto um do outro, né? Muitas vezes o companheiro vai para tomar o drible e o outro para roubar a bola. Quando a bola estiver pelo meio ali, tudo que o ato quer. Já marcou uma falta, paralisou o lance, marcou uma falta. Carregando a bola, uma das características dele. Com tranquilidade, firmeza para fazer a defesa. Tentando o cruzamento. Fazendo o corte por baixo. É escanteio. Escanteio cobrado. Olha a bola batida de longe. Arriscou a bola sendo à direita. Estância não precisa ser bola parada, não. Clareou, bate no gol. Aponta o centro do campo. Aponta o centro do campo. Nada definido. Um grande jogo. Um confronto de dois grandes times. Nós voltamos já já. Autoriza o árbitro. Mexeu na bola. Vamos para o segundo tempo de jogo. Nós temos ainda muito futebol pela frente. 45 minutos e mais o tempo de acréscimo que assim determinar o senhor Néstor Pitana. O árbitro argentino. Segundo tempo. Tudo igual. Tentando o cruzamento. Lá vem cruzamento. Bota a pressão. Aveiro.
Gerson. E é ele quem vai sair. Mexeu bem, né? Mexeu bem. Estava bem na partida. Tá mudando, que tem que procurar a vitória. Empurra dali, que puxa daqui. E o juiz marcando a falta. Bem-vindo ele aí. Pode ser o lance agora. O torcedor sente isso. E ficou apenas em tiro de meta. E hoje, depois de velho Chico, a noite é dele, Mr. Brown. Agitando uma barbaridade. E em seguida, espetáculo. Liberdade, liberdade. É escanteio. Limpou bonito o lance. Arriscou, bateu pro gol. De pé direito, a bola subiu demais. Ele se lamenta. Pegou mal. Essa não precisa nem o Arnaldo dizer. Tocando por ali. Bem-vindo ele aí. Tocando por ali. Sai jogando. Tentando o cruzamento. E ele aí foi inteligente. Inteligente, que deixou a bola sair e ganhou o escanteio. Exatamente. Ah. A jogada era bonita, era perfeita, cortou por lá. E lamentavelmente teve que dar uma notícia triste, porque hoje à tarde um atentado do Estado Islâmico matou pelo menos 29 pessoas num pequeno estádio de futebol perto de Bagdá, no Iraque. Outras 60 pessoas ficaram feridas. O ataque foi feito por um homem-bomba. Ele explodiu na arquibancada depois do jogo, quando a organização do campeonato local entregava o troféu ao vencedor. Deus, onde vamos parar? Aí a briga pela bola. Aí, espirrou o taco ali. Quando bateu na bola, faltou giz no taco. Pra quem joga sinuca. E no alto ele é ótimo. Cabeceira atrás, cabeceira na frente. Mas quando a bola, né, vem onde ela tem que ficar no chão, ele tem uma certa dificuldade. Além de jogar muita bola, é brabo pra caramba. Bem-vindo ele aí. O empate levou uma prorrogação. Autoriza, mexe na bola, começa a prorrogação. Carregando a bola, uma das características dele. Como eles estão no espaço, Júlio. Ninguém tem tempo nem de respirar. É, para dificultar essa saída de bola com liberdade. Se der liberdade para esse monte de jogadores habilidosos, fatalmente vai ter um problema. E tem a torcida que gritou olé, olé no toque. De qualquer maneira, chegou por lá. Ajudando para fazer o corte. Carregando a bola, uma das características dele. Fazendo a defesa. E tocando por ali. Final do primeiro tempo. Deu domínio total, tem a posse de bola. Mas... vamos ter mais 15 minutos para o gol ou para a definição nos pênaltis. 0 a 0, é sempre jogo duro, sempre jogo difícil. Ele arriscou, bateu pro gol. Olha que pode ser a bola do jogo. 0 a 0, é sempre. Foi pela linha de lado, é lateral. A jogada era bonita, era perfeita, cortou por lá. Agora sim foi um erro de passe. Olha a bola batida de longe.
Silva. Tentando o cruzamento. Silva. Pode bater pro gol. Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! Tá ganhando por 1-0. Ele deu um tapa na bola. Não deu chance pro goleiro. E a torcida não para de gritar. Escute aí. Final de jogo. Grande vitória. Muito obrigado pelo carinho. Muito obrigado pela audiência. Você fica agora com o capítulo inédito de Malhação. Yeah. Seu lugar. Hearing subliminals all in my cell. Feel like I'm breaking, I'm falling to hell. Told me I'm sick and I tell her, oh well. Rather be dead than to know that I failed. Live for the chase, life is a race. I'm out of space, only get on my face. I got a taste, want the whole plate. Finna get laced if you step out of place. Like, first off, you don't run nothing. All talk and your team bluff it. My squad, we all dream crush it. We ain't rushing, no discussion. All I know is us made for this. Paid for this, yeah, slave for this. Getting down and I'ma get it right. Get on sight like... And I'ma get it right. Get on sight like pin down and I'ma get it right. Get on sight like. Never really know when you're gonna go. Why you gotta put her on the foot in front of girls? Bearing them toes, carry them close. I was never one to care about mementos. I was like froze, now I'm on fire. Give me that smoke, but I can't get high. We do the most, here to inspire. Doing what I'm supposed, but I can't get tired. Run for your life, every night. See in the dark, blind by the light. I got the spark, I got the pipes. All of my arts coming to life. Had to face my fears while I chase my peers. Then I found my spot. About time that I found myself. I've been out here walking that walk. Like, first off, you don't run nothing. All talk and your team bluff it. My squad, we all dream crush it. We ain't rushing, no discussion. All I know is I was made for this. Paid for this, yeah, slave for this. Been down and I'ma get it right. Dead on sight, like. First off, you don't run nothing. All talk and your team bluff it. My squad, we all dream crush it. We ain't rushing, no discussion. All I know is I was made for this. Paid for this, yeah, slave for this. Been down and I'ma get it right. And I'ma get it right. Get on sight like. Pin down and I'ma get it right. Get on sight like.